cidade de Manhuaçu, um homem que havia acabado de sair do presídio por meio de um benefício concedido pela justiça, ele foi executado no meio da rua. É, ontem nós demos as primeiras informações desse caso aqui no Balanço Geral, não foi, equipe? Agora a Alessandra chega atualizando o caso pra gente aqui. É, Alessandra, você vai contar pra gente aí, falamos disso ontem, foi em Manhuaçu, né? Isso, Nico. Essa vítima é um jovem de 20 anos. Ele foi atingido com pelo menos 8 disparos de arma de fogo. O Marcos Vinícius Rocha dos Santos, ele morreu na hora. De acordo com o boletim de ocorrências, o rapaz estava acompanhado da namorada. A namorada não foi ferida, não ficou tudo bem com ela. E quando os homens chegaram em uma motocicleta e dispararam várias vezes contra esse rapaz. A vítima, Nico, ele tinha passagens por tráfico de drogas e também por lesão corporal. E já tinha sido vítima, inclusive, de uma tentativa de homicídio em outras ocasiões. Ele estava preso há pouco mais de um ano e, na manhã de ontem, ele havia saído aí da prisão, beneficiado pela saída temporária. O autor do crime continua sendo procurado pela polícia, Nico. É com você aí no estúdio. É. Tal das pendências, né? A pessoa tá com pendência, aí, infelizmente, paga com a própria vida. Essa que é a verdade. Obrigado, viu, Alessandra, por sua informação. Deixei a Alessandra de molho aqui hoje, esperando eu comentar. Desculpa, tá? Quebrei o protocolo aqui, porque aquela imagem é muito forte, realmente. Gente do céu.